Man, this is a world wilderness sound. Most of the people on the dance floor feeling it tonight and feel right hand. Really? Claro que eu não faço apologia da maconha. Eu acho que quem quiser fuma, quem não quiser não fuma. Claro, eu fumo no cachimbo, porque o que faz mal é o papelzinho, é o papelzinho. Dá um tapa na pantera, como a gente chama, dá um tapa na pantera, fica tudo quieto, assim a pantera tá quieta, de repente dá um tapa, para a pantera começa realmente, perceber coisas, Sinto que a minha memória anda meio esquisita. Eu quero lembrar uma palavra, esqueço. De repente eu esqueço onde eu estou. Um dia desses eu esqueci meu nome. Dizem que afeta a memória. Você começa numa coisa, você acaba mesmo, Você fica, De repente você fica. Vai. Pra onde eu fui? It's a whirlwind of sound. Most of the people on the dance floor feeling it tonight and feel the right time. Really? Eu fui ao médico, né, claro. E o médico, imagina que ele começou a tomar nota e disse: desde quando a senhora tá sentindo isso? Eu falei: isso o quê, doutor? E saí de lá sem saber o que era isso. Agora, viva a memória, viva! Fumo aqui e tomo chá. Às vezes até dança. Dizem que uma coisa assim. Eu fumo há 30 anos.